Boa tarde, amiga Mari. Já postou sua foto antiga? Já. Já? Hoje já. Dessa vez já. Então dá boa tarde pra mim também, por favor. Boa tarde, amiga. Ai, ela briga comigo no ao vivo. Ah, você briga comigo. É porque eu vim pronta pra responder um já. Porque toda vez que ela pergunta, eu ainda não. Ah, mas até minha noite, noite é hoje. Minha noite é hoje, a gente vai, né? Mas hoje já, gostei. E tá você? Bom. Se eu te disser que o meu próprio celular me mandou uma série de recordações e aí eu só fui, ai, nossa, olha essa foto, nossa, olha esse dia. E coincidentemente, hoje, quinta-feira, peguei, acessei meu Instagram e ia postar no meu story. Uhum. Inclusive uma foto com o senhor, meu marido, Bruno. Ah, eu postei uma com o senhor, meu marido, Jailson também. Pois é, aí eu não postei, eu pus a foto e aí eu fui fazer outra coisa. Aí eu tinha um texto pra terminar, tinha uma gravação pra fazer e não postei. Mas até minha noite é hoje. E ó, mozão, beijo pra você e vai ter foto com você no hashtag TBT. Pois é, amiga. Mas o papo hoje não tem nada a ver com nossos maridos, tem a ver com superstição. Sexta-feira 13, você fica meio amedrontada? Olha, amiga, eu fico. É? Assim, não sou, não é aquela que acredita, mas vai mas que, também não né? Desacredite. Eu não duvido, não. Eu já acordo com o pé direito pra dar uma da sorte. É, tem seus rituais. É. Certo, a gente vai falar de uma lista de coisas que a gente deixava de fazer. Pois é. Pra não dar azar ou até mesmo pra não correr certos riscos, a lista é grande. E você falou do pé direito, essa é uma coisa que eu de criança carrego e até hoje, mas é porque eu durmo do lado direito da cama, então não tem como eu levantar com o pé esquerdo, porque eu levanto também. Já pra esse lado. Então, mas assim, eu acho que não é todo dia que eu faço isso, não. Mas eu tenho essa mania. É, você falou. Que é pra ter um bom dia, mas nem sempre o dia é tão bom assim, mas tudo bem, é a minha assim, parte eu faço. É porque eu acordo ainda dormindo, na verdade, só o corpo que levanta, né? Então eu não sei dizer pra vocês. O que vai primeiro? O que vai primeiro, se é o direito, se é o esquerdo, eu sei que eu levanto. Vou pro banheiro. Só vai, né, gata? E vai. Então vamos lá, sua lista. Número 1. Número 1, chinelo virado. Não pode deixar chinelo virado. Não pode. Não pode deixar chinelo virado. Por que cargas d'água? Então, geralmente pela minha mãe, né, que falava já quando era pequena, que mãe morre. A mãe vai morrer. Significa que a mãe vai morrer. Ó, essa mesma explicação tinha também de roupa. Roupa do avesso. É? Não, roupa do avesso. Chinelo é virado e roupa do roupa avesso. Roupa do avesso, minha mãe fala que não consegue nada, por exemplo. Ah, hoje não vai dar nada certo. Tudo que você planejou não dá certo. Aí é a cama. A cama tem que estar arrumada. Ah. Se acordou, não arrumou a cama, o dia vai ser uma bagunça. Tem que acordar e arrumar a cama. Você Nossa, arruma a cama, eu acho amiga? Que é por isso que meu dia é bagunçado. Para de ficar se expondo, é você. Ai. Número 2 que você tem aí na sua lista. Não tem problema, amiga. Olha só, número 2 aqui que eu tenho na minha lista é vassoura atrás da porta. Eu já fiz. Que é Antes pra quê? Que você pergunte, eu já fiz. O que, que é vassoura Espanta atrás da porta? Visita. Ah, pra visita ir embora? É. Quando a visita não é bem-vinda? É. Geralmente minha mãe tinha umas Foi amigas. O dia que eu fui na sua casa que você fez isso? Amiga, você só passou. Não deu nem tempo de colocar a vassoura. Mentira. É verdade. Se tivesse dado tempo, você teria colocado. Eu ia colocar. Mentira. Bom, se fizer efeito contrário, colocar pra baixo pra você ficar, eu teria colocado. Ah, é? Fica mais Esse, tempo. A vassoura tem que estar Não, pra então, cima. Dizem que vassoura atrás da porta pra cima... É pra visita tem embora. Segredo, né? Tem um segredo, olha lá. Imagem, isso, tá? Igual na imagem. Entendi. Tem um segredo. Geralmente minha mãe tinha umas amigas, sabe aquela ai, que ficava falando assim, ah, quando que vai namorar? Nossa, eu detestava. Pois eu corria e colocava a vassoura atrás da porta. E elas iam embora mesmo, rapidinho? Não. Não funcionava. Não funcionava, não. Acho que não sei se era falta de fé. Ó, agora eu vou falar pra você. Essa daí é pra visita embora. Meus convidados que eu recebo aqui no programa, você é prova disso. Sim. Entrevistados que vêm aqui, eu tenho o ritual de dizer o quê? Vou te levar até a porta que é pra visita voltar. Voltar, é verdade. E volta, essa dá certo. E volta, o pessoal volta. Às vezes eu ameaço, por isso que volta, brincadeira. Ai, amiga. Terceiro, o que você separou? Ai, separei coruja, porque segundo também superstições, anuncia a morte essa quando ela também. Canta três vezes. Ah, tem que cantar? Tem. Três vezes perto da sua casa. Quando a coruja vem... Não é 13? Não, é 3. Mas olha só, como é bonitinho. Eu sou assim, amiga. Eu não acredito. Eu acho muito bonita a coruja pra ela fazer isso. Mas quando eu ouço uma coruja cantar... Dá eu digo, ai, meu Deus, não. Pelo amor de Deus. Canta uma vez só, duas. Não, três não. Não canta. Chega. Só boa. Coruja representa sabedoria. É, então. Eu já ouvi isso também. Com os bichos. Ai, fofinha demais.
que mais que você tem? Mais uma aqui que eu trouxe é abrir o guarda-chuva dentro de casa. Não pode abrir. Ah, minha mãe disse que não presta. Que ah, não, ah, é da escada. É, essa é da você escada, falou. Pulei. Passar embaixo da escada não pode por quê? Passar... Vamos falar do guarda-chuva? E aí? A produção vai brigar com a gente. Vamos falar da escada. Vamos falar da escada. Então passar embaixo da escada, a pessoa não cresce. Não cresce. Ah, será que eu passei? Ah, você tem 1,58. É, eu acho que você deve ter... Se não passou, colocou pelo menos o pé, amiga, embaixo da escada. Acho que eu fiquei embaixo da escada uns 2 anos. Pois é. Não cresci. Olha, eu já passei, mas eu confesso que essa eu não acreditava, não. Era uma que eu não tava nem aí. Que eu nem me preocupava. Ó, até hoje eu não passo embaixo de escada, mas sabe o que é? Ah. Assim, lá no fundo tem essa parte do místico que mexe comigo. Mas eu tenho medo, sabia? Porque geralmente tem uma escada onde? Onde tem um poste e alguém tá arrumando ali uma... Por questão de segurança, né? Pois é, por medo, por segurança. Exatamente. Eu dou a volta. Não, sim. E também não tem porquê de... Ah, vou passar aqui embaixo. Não, dá a volta. Qual que é o sentido? Passa na calçada. Passa na calçada. Agora sim, abrir o guarda-chuva dentro de casa. Segundo a senhora, minha mãe, Dona Marisa, que acredito que está nos assistindo, fala que não presta. Não presta. Ah, mas aí não presta por quê, mãe? Também não sei. Eu não sei se dá azar, se alguém morre. Não sei também. A pergunta que não quer calar. Chove lá fora, não aqui dentro. É. Vai abrir o guarda-chuva pra cima. Lá fora. Abre lá fora. Bom, amiga, temos mais. Temos a sua lista agora, né? Não, tem mais uma. Assoviar. Ah, é verdade. Assoviar. O assoviar de noite. Essa. Essa chama cobra. Essa cultura não tinha na minha família. Essa tinha medo, porque eu morro de medo de cobra. Ah, não é tão medo assim, mas tem medo. Assoviar chama cobra. Não pode assoviar. E tem também quebrar o espelho. Tem, que dá 7 anos de azar. Essa... Você já quebrou? Não, minha melhor amiga, uma vez, ela tava com o espelho da minha mãe na mão. Ela arrumou assim, olhou. Aí ela foi apoiar na perna, tadinha. E ela pôs... Acho que ela... Bateu, errou, né? A força. Ela pensou que tinha uma moldura, não sei. Ela... Foi colocar e ela quebrou. E aí eu só falava, meu Deus, você vai ter 7 anos de azar. Coitada da menina. E ela, preocupada se a minha mãe ia brigar com ela, tadinha. Ah, eu imagino. Começa aí, né? Eu imagino. Mas esse negócio de ter 7 anos de azar, o que seria o azar, né? Porque se nossa, eu tivesse 7 anos, né? Se eu tivesse um azar de parar na Maldivas, nossa, eu ia amar esse azar. O que seria o azar? O espelho vai ter esse cronômetro, 7 anos. É, então, certinho. Pra gente encerrar, essa minha mãe contava, minha avó contava. Qual apontar é? Apontar o dedo, é sua essa. Ah, da estrela, apontar o dedo pra estrela, nasce uma verruga. Nasce verdade. Uma verruga. Eu, a minha mãe também. Inclusive, eu tinha, eu acho que quando criança, eu tinha uma no joelho. Até sumiu. Só que assim, não lembro se eu apontei o dedo pra alguma estrela, não. Mas minha mãe também falava. Tudo isso fez parte da nossa infância, né? Tudo isso. Ó, tem uma outra, mas essa não é de azar, não. Essa aqui é meio que pra livrar, né? Que é o tal do bater 3 vezes na madeira. Que alivia o azar, né? Que alivia tipo, o azar, que tira espanta. Coisa ruim. É. Você tá aqui pensando em alguma coisa, não, Deus me livre, não, sai fora, faz o quê? 3 vezes na madeira. Eu faço isso. Eu faço isso até hoje. Eu faço isso também. Que mais que tem? Descer da cama com o pé direito, que você já falou. Sim. Não olhar pro gato preto, coitado, ah, gente. Gente, para. Não, o gato preto é lindo. Se puder, tinha... Se tem um gato preto passando na rua que quer estar abandonado, pega ele e põe pra dentro da sua casa. É, também acho. E tem um aqui, eu vou confessar, esse a gente separou porque a gente achou curioso. Vimos aí nesse mundo chamado internet. Eu não conhecia, nem você, né, amiga não. Mari? Compartilhando aqui com a audiência, não servir refeições para 13 pessoas. Quem olha, é se eu receber 13 convidados na minha casa, meu Deus. Você vai ter, ou você vai chamar mais um para comer e dar 14, ou você vai ter que mandar um embora para dar 12 só. Rafa, mas imagina o tamanho da panela, fazer comida pra 13. Não, é muita comida, né? Não, você ainda gosta de cozinhar, eu já chamo logo pra ir comer fora, né? Eu já levo pro restaurante, claro, cada um pagando o seu. Agora a pergunta que não quer calar, 13 pra você é um número que dá azar, ou é um número da sorte, ou não cheira nem fede? Depende da ocasião, às vezes eu quero um 13 pra dar sorte. É? E geralmente sai, todo mundo tem aqui, é porque o medo do 13, sabe? Ah, o 13 não, não sei o quê. Aí você, ah... Acho que vou arriscar num palpite número 13. Entendi. Eu Depende. Não gosto do 13, não. Não? Não, meu número é o 3.
O meu é o 15. Ai, que fofa. Amiga Mari, beijo, obrigada. Obrigada a você. Pode vir aqui amanhã. Amanhã não tem quadro nenhum seu, mas pode dar as caras aqui, a gente sente saudade. Ah, eu venho sim. Não, sexta-feira 13, amanhã, se falando aí do nosso, das nossas superdições, apareço por aqui sim.